Ai. E lá vamos nós. E lá vamos nós. E lá vamos nós. E lá vamos nós. Lá vamos nós. Lá vamos nós. Eita. Pra cá. Eita, aqui tem. Caraca. Tá cheio, tá enchendo. É de boa. Tá, vamos pensar. Eita, encheu também. Ver se eu consigo pegar um pack desse. E aqui? Cheio. Tá cheio. Caraca, tá tudo cheio. Graças a Deus. Caraca, tá tudo cheio, mano. Muito meu inventário aqui. Cabe. O importante é que cabe. Tá parado. Aqui tá parado. A máquina também tá parada. Ah, não. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Calma, pessoal. Tá bom. Vamos ver. Ah, aqui mesmo. De 500 desses. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Beleza. 500 desse já foi. E aí, Felipe, como é que você tá? Falei pra você, Felipe, quando que eu ia dormir, ia deixar o PC ligado? Deixei o jogo aberto, na verdade. Demorando. Geralmente ele faz isso quando eu bato ali, mas eu nem tô encostando nessa porcaria. Ó, vamos lá ver. Vou colocar esse daqui. 500, 500 disso. Agora vamos para esses dois aqui, ó. Preciso de 250 desse e um caramba daquele ali. Vamos lá. E lá vamos nós. Só que eu fiz uma besteira. Odeio quando acontece isso. Odeio. Peraí, volta. É 500 da... É 250 daquele? Não. 500 daquele. Isso. Tá. Se eu tenho isso na mão, vai doer, hein? Mas é só eu pegar e mudar lá de cima. O lado de cima já tá cheio mesmo, eu não preciso mais dele. Eu também só remover um negócio. Não sei, acho que tá aqui embaixo. Caraca, craftou coisa, hein? Moleque. Craftou coisa demais. Isso que eu deixei o PC ligado, o jogo aberto, o PC ligado e fui dormir. É quando eu acordo o bagulho nem tá cheio ainda. Tá bom. Vamos lá. Isso aqui é o que eu tô fazendo outro negócio. Então aqui. Beleza, daqui eu não vou precisar mais. Vou precisar de. Como é que você... Vou mudar o craft daqui rapidinho. Pra isso. Tá, eu preciso fazer isso daqui. Tá, vamos fazer isso daqui primeiro, tá mais perto. Ixi, tá lá em cima também. Tá, vou precisar de 500 keyframes e um monte de bagulhozinho de aço. Tá. 500 dessa aqui, ó.
Um, dois, três, quatro, cinco. Vou levar mais um pack porque eu sou assim. Só contar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. 500 desses. Eu vou ter que precisar pegar um monte do outro lá em cima. Sabe o que é um monte? É um monte. Vamos lá em cima lá pegar. Não é só isso, cara. Ficar subindo aqui. Já tinha jetpackzinho, já tinha subido isso aqui faz tempo. Pegar um monte daquilo. Acho que vou ter que deixar umas coisas no baú. Vou precisar de 6 mil daquilo ali, mano. Vamos deixar umas porcaria aqui. Isso. Depois eu venho. Eita! Eu não lembro disso aqui. Vou deixar tudo isso aqui. Pegar só ciência aqui. Guarda isso. Tá, vamos pegar um monte disso aqui, ó. Aqui no jogo tem gravidade? Tem, mas é muito baixo. Tá vendo, ó? Essa aqui é a gravidade que tem aqui no jogo, ó. Tá vendo, cara? Demora um pouco pra cair. Essa é a única gravidade que tem no jogo. Eu tô num lugar que não tem muita gravidade. Bem baixo. Tô parkourzeiro. Bora colocar isso aqui. Vai demorar pra captar isso aqui, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Caraca, tem só 10, mano. Só 1.000. 10. Como é que tá a energia? Acho que ela tá no limite, se não me engano. Vou precisar colocar um upgrade aqui, mano. Vai demorar muito. Vai fazer 500 disso daí? Vou pegar mais um upgrade. Aí tem que já fazer o outro, já deixar fazendo o outro, senão vou ficar travado aqui. Não tá aqui o upgrade. Você podia ter ficado. A gente está casado. Que pena. Acho que eu tenho mais upgrade. Onde é que tá mais outro upgrade? Eu coloquei, será que eu coloquei algum baú em algum lugar e não lembra? Coloquei em algum lugar e não lembro. São 800 pontos e 8 pudim. Caraca, por que tanto pudim? Não coma tanto pudim, meu filho. Essa aqui também. O outro eu tenho que fazer daqui, ó. Apesar de fio e desse bagulhozinho aqui, ó. Apesar de 500 desse daqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Beleza, tem um 500 disso daí. O fio tá lá embaixo. Olha o dano. Eu também tanto. Opa! Segura, peão. Segura. Precisa fazer mais um esquema desse daqui, ó. Faz isso daqui mesmo. Preciso de manta. Aqui. Botar aqui. Fabricator. Para montador. Montador. Eita, faltou chapa e motor. Cacete, calma aí.
Não tem chave aqui? Por que você não deixou um baú por aqui, mano? Deixa eu ver. Deixei um baú por aqui, mano. Não. Deixa eu ter um chapa aqui. Chapa. Rotor. Agora eu acho que tá. Agora não está aqui, eu estou lá em cima, mano. Onde eu coloquei os rotor? 24 só, beleza. Aqui nada. Caraca, onde eu coloquei os rotor? Não tá aqui? Ah, tá aqui, danadinho. Esse meu rotor aí. Se você está se sentindo sozinho, abandonado. Seria pra você. Ah, sim! Tá muito engraçadinho, né, Felipe? Tá muito engraçadinho, sabia que você tá muito engraçadinho? E aqui. Um, dois, três, quatro. Por 10. Beleza, agora eu vou precisar de muito fio desse aqui. É a vida, né? Deixa eu ver onde é que eu vou fazer. Um, dois. Será que é só pegar um monte? Vou precisar de muito, então já joga ali dentro. Pronto, já tô fazendo tudo, cara. Tenho tudo pronto. Agora é só ficar jogando recurso quando acabar. Vamos pegar mais um pouquinho aqui. Nossa, peguei tudo, mano. Pronto, só deixar craftando agora. Falta energia, né? Não é só deixar craftando. Que? Faltou rotor? Mas peraí, que eu acabei de pegar 100 rotores. Ô jogo, você tá me trollando. Acabei de pegar 100 rotores. O jogo tá me trollando. Jogo imundo. Ele tá me trollando. Oxi! Ah, não é rotor não, mano. Nossa. Esse daqui, mano. É isso daqui, mané. Aí. Beleza aqui. É só por aqui por enquanto. É um quebra-galho. Caraca, aqui eu. Eita, tem dois aqui. Tá, o outro acho que é esse aqui. Isso. Vou pegar uns aqui. Aí foi. Falo bem aqui que foi um erro me envolver. Nem se eu pudesse ver, faria de a gente está casado. Ah, se, deixa eu ver. Um rapaz chegou no velório e a primeira coisa que perguntou foi: qual é a senha do Wi-Fi? Parente incomodado disse: feito falecido. Perguntou: é tudo junto? Casaberto! Né, Casaberto? Ô Felipe, você tá muito Casaberto. Tá muito Casaberto, Felipe. Pra ser nossa, tá contratando, hein? Pra ser nossa. Ah! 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 Ah. Tô trabalhando.
trabalho é esse? Engraçadinho. Tá muito engraçadinho, sabia? Tá muito causa-bé hoje, pro meu gosto. Vou colocar um fone pra tudo. Não vai ficar tão alto e a música também não vai. Eita, eu coloquei o fone errado também. Pra cá. Esse lado pra cá. Vamos. Bora. Muito alto. Engraçadinho. Gozadinho, viu? E aí, tá tudo bem? Vou levando aqui também. Como é bom te escutar. Nem que seja só o ar. Tanto tempo faz nem sei. Tentando talvez talvez. Lembro de você falar que queria se mudar. E pelo jeito foi eu que conheceu alguém. Se eu pudesse controlar o tempo, eu faria tudo diferente. Mudaria esse nosso fim. Você lembra de um cara que foi te seguir e crashou sua textura? Nossa, cara, quanto tempo isso aí, hein, Felipe? Quem era mesmo que... O cara, na hora que ele me deu o follow, crashou meu jogo, crashou minha textura do meu jogo, né? Nossa, nem lembro quem foi, mano. Você lembra quem foi? O cara crashou minha textura do meu jogo? Caraca, faz tempo, hein? Como é que pode, mano? O cara me seguiu na Twitch e crashou meu jogo. Deve ser alguma kizumba que esse cara fez, não é possível. E aí, tá tudo bem? Pronto, terminei, cara. Agora é só esperar. Te escuta, nem que seja só olá. Tanto tempo fazendo. Será que eu chego? Um pouquinho, hein? Eu não lembro quem foi, cara. Eu vim te conhecer. Ah, é só 100 desse? Ah, então é GG, mano. Pensei que era 500 desse também. O jeito que você sonhou, e eu não posso saudade. Respeito minha felicidade. Deveria ser menos, né? Deixa eu ver. Eu faria tudo diferente. Mudaria esse nosso fim. Não teria te deixado ir. Se eu pudesse controlar o tempo, voltaria naquele momento com você. Deixa eu olhar direito. Onde já foi colocou o upgrade? O motorzão ele precisa só de 100, então ele não vai precisar de dois upgrades. Modeste Minecraft? Como por quê? Se eu pudesse controlar o tempo, eu fazia naquele. Tá, esse daqui eu preciso de 500, então ele tá certo. Vou precisar só de 100 daquele ali então. Tá, vamos lá. Só preciso de 100 desse. E se eu pudesse controlar o tempo? Ó, bem que podia ser 100 desse, mano. Pena que é 500. Já fiz 100. Vamos ver pelo lado bom. Falta menos de 400.
Botar menos de 400. Esse é o lado bom. Cara, daqui é muito bonita, mano. Olha o detalhe, mano. Olha o detalhe do bagulho, mano. O bagulho é lindo. E aqui a mesma coisa. Toca a musiquinha pra nós. Oi. Ah, Modesto Minecraft. Então foi isso mesmo, cara. O cara é na zica da bolada, hein? Da bolada. Porque o cara conseguiu crashar minha textura do meu Minecraft. Agora, como ele fez isso? Só ele sabe. Imagina, cientista sou eu. Não vi como aconteceu. Eu não vou saber te explicar. Da cabeça perdidinha. Sabia que essa hora seria mudar. Por que que tem que ser assim? Quero ligação. Depois é tarde, só tenho quando liga. Quer saber? Eu vou dar uma exploradinha, cara. Quanto faz esses recursos pra mim? É 500, é 500 biga daquela? Só jogou conversa fora. Pode dar aí, filho. Quem é que baixa? Ou outra, né? Eu podia puxar outro carvão. Mas não vou usar agora. Já resolvi o problema de falta de carvão? Não puxava aquele outro carvão. Foi aquele beijo, foi aquele beijo. Se eu abaixar o som aqui, eu preciso ouvir os bichos. E aquele beijo, eu iria me apaixonar. Foi aquele beijo. Tudo falta do seu beijo. E aí, Felipe? Fala comigo. Fala comigo, bebê. Tem que ser assim. Deixa eu ver se eu pego um negócio aqui rapidinho. Só 45, mano. Eu tenho tudo pra fazer o carrinho? Tem, então eu vou fazer o carrinho e vou passear com o carrinho por aí. Aqui, ó, minha arminha. E eu vou brincar com a minha arminha. Vambora. Caraca, já foi um. Já foi dois. Já foi três. Caraca, o bagulho gasta rapidinho, mano. Combustível. É louco. Olha. Aí, calma aí. Fica aumentando o som do jogo. Enquanto eu abaixei. Vamos lá, craftar aqui algumas coisas aqui. Bancada. Bora. Eu olho para o chat, estou olhando. Destruindo o meio ambiente. De nada, cara. E não era pra gente se encontrar.
desse amor bandido, não posso evitar. É coisa de pele, lance criminoso, do frio na barriga. Aquele povo do mundo inteiro, amor do nosso jeito, é coisa de pele. Ai, não, vira, isso aqui é um abismo. Mas você acredita que eu fiz um monte de reator aqui nesse lugar? Eu fiz um monte de reator aí dentro. Ali ó, a mina, onde ficou eu? Como é que é o nome? Urânio ficou naquela caverna ali, ó. Porque... Não, destrói não, cara. Ô, foi sem querer. Essa comida aí tá vai me salvar. Mas... Eu fiz aqui, ó. Esse aqui é o lugar que eu vou fazer os reatores. Você perdido em love, deixe até aquele story. Ah, aqui ó. Fico olhando. Cadê as aranhas? Vem aqui não? Se envolver, que não era pra gente se encontrar. É aqui mesmo. Olha lá as aranhas. Olha lá, olha lá. Olha lá. Yeah! Folha de pele, o lance criminoso, frio na barriga, arrepio no corpo, de onde aranha. Consigo ver várias fugindo? Não sei. Afinal, nosso amor é mais gostoso, nossa. Foi vida expandida. Olha, tô querendo destruir meu carrinho, essas pragas. Ei, tô destruindo meu carrinho mesmo. Foi vida expandida. Né? Caraca, tô destruindo meu carrinho, mano. Filha da mãe. Agora é só lambada, vem pegar na lombada agora. Pega eu na descida agora. Ó, cavalo de pau. Calma, eu vou matar esses bichos. Iha! Vou matar esses bichos. Só de sacanagem. A gente faz assim, ó. Vou matar todo mundo. Vem aqui. Vem aqui, suas aranhas do cacete. Pode vir, vem um por um. Eita, mas é minha vida. Pronto. Vem. Já sentiram o drama, né? Vem, vem, vem um por um. Pode vir. Podia dar pra tirar do carro, né, mano? Eu roubo isso. Vem! Vem, aranha! Vem! Vem! Não vai vir pelas costas, não, safado. Vem! Vem! Vem, vem, aranha! Já foi um. Já foi dois. Shhh, vem tranquilo. Eita, tá pingando aqui, ó. Vem um por um. Vem tranquilo, vem afobada, não. Tem medo de aranha não, né? Tem medo de aranha não, né, Felipe? E aí, agora foi um monte, Felipe. E aí, outro Felipe? Como é que você tá, meu bom? Vem tranquilo, vem tranquilo. Calma aí. Calma aí. Olha, Felipe, minha arma. Se liga na minha arma, Felipe. Vem. Toma. Sente a pressão. Sente a pressão, neném. Logo um pregão. Vem, sente a pressão, neném. Eu tô vendo você, vem. Vem cá, sente a pressão. Sente a pressão, neném. Como é que você atira uma vez? Deixa eu atirar mais. Fala, neném. Vem, sente a pressão. Vem cá, sente a pressão. Toma, sente a pressão. Fala, mineiro. Fala, velhote. Namora, mas adoro proibido. E eu que sou culpado. Cadê o bicho? É, um romance escondido. Sai na madrugada pra tamo se comer. Deixa eu colocar essa arma aqui.
Nossa, que susto, mano. Parece um sapo, mano. Olha. Parece um sapo, mano. Vem tranquilo. Vem, aranha. Cadê as aranhas? Vocês não estavam tudo ousada vindo pra cima de mim, quebrando meu carrinho? Cadê? Vocês não eram ousadia e alegria? Ele não li. Cadê? Vocês não estavam todas a de alegria? Felipe, é verdade que você é velho igual. Ah, tomando seu rabo, Felipe. Olha lá, Felipe, ó. Esse Felipe tá tirando a gente aí, ó. Olha aí, ó. Chegamos no Urânio. Estamos chegando no Urânio? Cadê os bichos? Ah, tá lá em cima, ó. Eita, pai. Agora ferrou. Tô vendo isso daí, hein. Vem, vem. Pega na banguela. Pega na banguela. Pega na banguela. Pega na banguela. Olha lá a aranha lá em cima. Ubisoft, quer dizer. Vem. Vem, vem. Toma. Toma. Vem tranquilo, não vem afobado não. Felipe é mais velho que eu. É mais velhote. Vem, cadê a outra? Oi. Vem! Quer tomar pregada? Toma! No meio da Pokéface! Pronto! Vambora! E aí, Felipe, tá afim de tomar uma radiação? Ali, ó! Quer tomar uma radiação? É só ir ali, ó! Urânio! Eu não vou ali, eu não sou bobo! Sem roupa eu não vou ali, não! Sem roupa de proteção! Até com roupa de proteção você ainda toma dano. Eita, dá pra... o carro vai passar aí não. Volta, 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 o carro vai passar aí não. Cavalo de pau. Obinofre, Obisofre, Obinofre, Heavy Dot, Red Dot. Ali, Felipe, ó. Tem uma lisma ali, mas eu acho que vai ter bicho, mano. Mas eu vou assim mesmo. Vem, vem. Tem dois, já viu uma já? Já vi duas já. Vem. Peraí, peraí. Dois contra um não. Calma aí. Ei, olha lá, olha lá. Ah, Ubisoft. Que é isso aí? Ai. Que? Ela tá prendendo o carrinho? Vem cá. Vem cá. Vem cá. Olha ela batendo no meu carrinho, ó. Que é isso aí? Sai daí, ô. Bate no meu carrinho não, maluco. Tá louco, é? Aí, Felipe. Falou que você tá velho do mesmo jeito. Te vejo, né? Por isso que eu vou pra cá. É por isso que eu vou pra cá. Puxa, garra e beija. Puxa, garra e beija. Mordidinha no lábio, tem desejo. Agarra e beija. Olha lá, olha lá, lesminha roxa. Essa é a primeira e eu vou perder ela. Minha primeira lesminha roxa. Aí, Felipe, já deixei fazer os negócios lá, cara, pra dar abrir o tier 2 do elevador. Elevador não, é do elevador espacial. Já tá fazendo as coisas lá já. Enquanto eu dormi, deixei o PC ligado, farmando isso aqui. Craftando sozinho, na verdade. Ai! Vamos lá, o urânio tá ali, eu não posso mexer com o urânio. Só posso olhar pra cara dele. Se eu colocar no carro, mesmo assim eu não posso levar. Porque ele dá dano, mesmo ele dentro do carro. Olha, né, que passa? Ah, Ubisoft, calma aí. Tô vendo, tô passando pro jogo pegando as coisas enquanto. Descobrindo mais coisas enquanto. Vamos lá, vamos passear nas cavernas.
Como assim? Base dele em cima da água. Tô entrando na caverna, hein? Ah não, aquilo ali é uma lesma lá em cima. Tá zoando que aquilo ali é uma lesma lá em cima. Eita, olha o tamanho dessa aranha aí, pai. Olha o tamanho dessa aranha, é a mamãe. Ih, bugou. Eita, ela sumiu. Que isso aí, Ubisoft. Olha aqui, ó, a aranha sumiu aqui, Ubisoft. Vem. Vem. Respeita. Oh, respeita o pai aqui, filho. Respeita o profissional. O PVP aqui nós é zica, não acertou um dano. No meio de um deserto? Ô, louco. Mas nesse jogo aqui, né? Ah, eu sei onde aqui é. Eu nunca fui lá ainda não, mas eu fui numa parte dele, cheguei todo. Lá vem o Marcos. Taca ali pau nesse carrinho, Marcos. Eu nunca cheguei a entrar tanto assim não, mano. Porra, ficou uma lesminha lá em cima, mano. Sacanagem. Vai ter que ter um jetpack aí, eu posso colocar base embaixo e subir, ó. Mas outra lesminha ali em cima. Tô vendo esse negócio voando aí, Ubisoft. Parece dele uma cidade grande. Tem, mas tem uns caras que... Eita, pai, ó. Vem. Olha o tanto. E aí, meu carro? Vem. Olha, me jogou lá longe, calma aí. Vem cá. Vem cá. Como você usa assim? Me bater assim? Me jogou lá embaixo, mano. Porra, não apanhei nem da grande pra apanhar da pequena. Vem, tem mais duas ali. Ai, filho da mãe, sai daqui, miserável. Morreu. Fica aí fedendo aí. Galesminha aqui, né, pai? Show. Vamos continuar subindo o morro da Massovelina. Ah, não se dá Nintendo? Caraca, Felipe, se você é o único que te pega tanta sonância assim, cara. Te agradeço, tá me dando sorte. Vai, sobe, Marcos. Tá chegando, hein? Bom que não, depois na volta é só descida, mano. Olha onde eu vim parar. Olha o talismã ali. Mas cadê a... os bichos protegendo ela? Vai ter um bicho protegendo ela? Mentira. Posso pegar mesmo? Beleza, não tem nenhum bicho protegendo. Eita, pai, olha quem tá ali. Ah, o aqui, ó, pai. Ah, o deserto. Ihaaa! Aô, trem! Olha lá. O papai e os filhinhos. Vambora. Eita, isso aqui é veneno, isso aqui é veneno. Volta, volta, pelo amor de Deus. Volta. Meu cara tá pegando fogo, bicho. Volta. Ainda aparece, é bom que aparece. Eita, peraí que eu buguei aqui. O cara tá muito verde, mano. Mas que cacete, mano. Vai, carrinho. Acelera.
Lá vai o Marcos. Vamos, Marcos. Vamos pra cá. Puxou o grandão ali. Vambora. Tá aquele pau nesse carrinho, Marcos. E aí, do veneno? Tá na frente! Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Nossa, eu já vim aqui. Vou voltar. Muito longe já de casa. É isso aí, cara. Deus abençoe a sua vida e você vai ter um Nintendo. Sai! Sai daí! Olha, mas eu vou falar, viu? Vambora pra casa. Eita, não é aqui não. Eita, eu vi pro mesmo lado. Pô, você é burro, hein, Ubisoft. Caraca, perdi, me perdi, calma aí. É ir reto e entrar primeiro turno. Primeira caverna, na verdade. Agora sim, aqui. Olha o talismã lá em cima. A poluição da Ubisoft. Só fazendo poluição. Agora vai, hein. Quebrou os fungos. Olha o drift, olha o drift. Toca o drift. Criar um bicho dessa estimação não dá, eles são agressivos. O que dá pra criar é só o dragãozinho. Parece um dragãozinho. Vamos lá, Ubisoft. Vamos voltar pra casa, que o bagulho é louco. Caraca, ela tá tão atrasada. Eu já tô dentro da caverna aqui, e pra você na live, pra você. Tô lá no... lá do lado de fora ainda. Ele chorou de joelhos no chão. Fala pra ele responder, se ele não conseguiu lá mexer no Minecraft. Desde ontem eu tô esperando ele responder. Ele não falou se não funcionou, só falou que o Neto ajudou. Olha o drift, olha o toque drift, mexe nessa corrida aqui. Iha! Eita, e essa textura bugada? Agora começou a aparecer as gramas. Ó, a grama não aparece, é Ubisoft, a grama tá aparecendo aqui, ó. Mano, eu vou bater em alguma coisa aqui. Olha a textura toda bugada. Olha o hold, olha o hold, olha o hold, olha o hold. Cavalo de pau. Que é? Não pegou? Caraca, não pegou. Agora que eu entrei na caverna ali, vamos na live. Cavalo de pau. Mano, como é que esses bichos não morrem, velho? Atropelado, mano. É muita mentira. Aqui. Eita, poxa, acabou o combustível. Olha lá. Lá vem encher o saco, ó. Ah! Engasguei pra rir. Bem feito. Agora ainda vai me subir ali. Bora. Ó, dois. Um. Acabou de novo. Porra, tô sem combustível aqui, mano.
dar uma craftada aqui rapidinho. Acho que daqui dá pra chegar em casa. Ele arrumou, mas ele não fala, não quer falar se vai jogar ou não, né, Felipe? Jogar um miniscraft. Um miniscraft. Caraca, eu fiz 40, ó. Nossa, esse combustível de folha é muito ruim, mano. Eu prefiro de gasolina. Gasolina vai longe. Hoje eu desbloqueio. O Felipe? Felipe, você tá ligado com o que o Felipe é. Felipe é velho. Vamos, vamos, Marcos. Tá aquele pau nesse carrinho, Marcos. Eita, eita, eita. Para, para. Eita, poxa. Quebrar a esteira aí. Vamos lá ver como é que tá os crafts. Esse passeio todo, consegui mais uma, mais um monte de lesminha. Vamos ver como é que tá aqui. Já zerou? Caraca, já zerou as borrachas? Deixa eu ver aqui. Eita, vou precisar de mais borracha, calma aí, deixa ela pegar. Nossa, sim, gosto! E como você? Porque é a boa. Essa aqui, ó. É isso aqui, ó. Oxi, por que não foi? Tá certo, tá. Nada disso. Aê. Acho que os outros 100 lá já fez. Deixa eu ir lá já colocar lá no computador. Eu chamo o velho para falar. Ah, Felipe é velho, pô. Tá ligado que o Felipe é velho. Aí, fez aqui, ó. 100 já. Agora é só esperar o outro fazer. Dos teus. Vou deixar o outro fazendo esse negócio também, mano. Pra ficar metade do tempo, ó. Ó, aqui já foi 100. É do outro que é 100, mano. É do outro que é 100. Pô, pera aí, deixa eu fazer um. Vamos ver. Fazer uma subida aqui rapidinho. Vai ser melhor só. Vou fazer pra só uma subida aqui. Pronto, só pra me subir. Pô, tô quase terminando isso aqui, mano. O rolezinho que eu dei lá. Foi o melhor arroz? Sei lá, mano. Comi qualquer arroz. Pra mim qualquer arroz foi bom. Desde que ele fique bonitinho, inchadinho o arrozinho. Cheinho pra mim já tá. Então, ó, falta só 150, hein? Pode explicar. Pode na hora errada. Vamos lá, só mais 150, hein, Felipe? Aí, GG. GG, esse elevador vai subir hoje. Hoje ele sobe. Ah, por isso que não terminou. Tá faltando mais bagulho aí em cima. Ô, oh, mas que ódio, mano. Toda vez. Tem que lá em cima pegar mais.
Caraca, mano, como é que pode? Deixa eu ver. Esse aqui fora, esse aqui fora. Aqui fora. Fora. Vamos lá. Caraca, já era pra ter terminado isso aqui, mano. Calma aí, já leio já, Felipe. Já era pra ter terminado isso aqui, mano. Se tivesse acabado o baratinho lá. A gente se perdeu. Não consigo soltar, né, mano? Não consegue. Acho que daqui dá, mano. Pronto, só esperar agora. Fazer mais 150. Na verdade, deixa eu dar uma acelerada aqui. Vou pegar isso. Vamos dar uma ajudinha aqui. Isso aqui termina logo. Falta só 150. Aí vai começar mais uma lista de crafts enorme. Esperar o boi do Neto chegar pra gente pôr um mini craft. Tem que... Tem umas coisas lá ainda no servidor do Minecraft. Deixa eu ver aqui. Primeiro vamos fazer lesminha. Vamos deixar escanear na roxa. Cadê? Enxofre, lesma elétrica. Roxa. Eita, 200 fio. Canagem. Sai daí. Caraca, 25 desse bagulho. Vou ter que lá em cima pegar, mano. Vai faltar. Deixa eu lá em cima pegar. Deixa ali escaneando aquilo ali. 5 minutinhos termina. Calma aí. Caraca, onde eu coloquei o negócio? Tá aí, jogo. Vou falar, viu? Não quero passar por aqui. Eu vou passar por aqui. Caraca, onde é que tá os keyframes? Tá lá embaixo? Dois amigos conversando. Meu pai quer que eu faça direito. Seja um bom advogado. Que bom. Vai seguir a profissão do velho? Não. Okay. Tem que tirar ele da cadeia. Aí tem circuito de clima. Tá vendo, Felipe? Cheio de... Esse Felipe tá cheio de gracinha. É o Carlos Albert. Caraca, ainda pegou o lugar errado. Sem esperar. Na cadeia essa união. Vou ter alguém pra contar. Pronto. Você já arrumei o mine? Já, cara, arrumei, graças a Deus. Eu queria ter colocado o Biblecraft, só que eu não consegui colocar o Biblecraft, ele não tá reconhecendo. Ele tá lá no servidor, só não tá reconhecendo. Não sei por quê. Vamos craftar esse bagulho aqui logo, vai.
Cadê? Pera aí. Acho que eu fiz errado, hein? É, não faz na mão. Nossa, o bagulho não faz na mão. Que legal, o bagulho não faz na mão. Eu pensei que o bagulho craftava na mão, mas não faz não. Legal, perdi meu tempo. Cadê essa união? É ter alguém pra voltar. Pra nesse lugar, ou pra se desesperar. Será? Fiz aqui fazendo? Quer ver? Esse spider aqui tem mais que o outro. Não tem não. Mas ainda bem que ele foi só 100 desse. Já foi 50, hein? Só mais 50. Só mais 100, na verdade. Deixa eu ver aqui. Caraca, a energia tá no limite, mano. E assim, eu tive umas máquinas que estavam desligadas ali. Então agora a base tá, ó, estralando de energia. Deixa eu ver o máximo que ela pega. 425, 442, 463. Tá, o máximo dela pega 463, né? Vamos ver se eu consigo dar uma... Vamos ver. De 12 segundos, vamos ver pra quanto vai. Se não for 6, eu vou ficar chateado. Tá 9? Porra, que roubo. Só tirou 3, só tirou 3, 3 segundos. Tá bom. A cada 3 craft, ele economiza 1. Ele faz o lugar de 1. Pô, por que não pode fazer esse bagulho aí na mão? Pô, esse bagulho, se fizesse na mão, ia ser da hora, mano. Deixa eu ver aqui. Por que não faz na mão esse bagulho, mano? Recolar.com. Vou colocar isso aqui de volta. Palma da mão, palma da mão. O que eu posso fazer enquanto esse craft termina, mano? Justamente do amor. Segue, sente, não se apavora. Vai saber esperar a sua hora. Quem dirá se bem do amor. Segue, sente, não se apavora. Vai saber esperar a sua hora. Às vezes a felicidade demora a chegar. Aí que a gente não pode deixar de sonhar. Vamos lá, falta 78. 68. Falta 68 só. Esse bagulho aqui. Aí vai acontecer, tem que molhar. Vou acender. Tá. Tem que brilhar. Fica essa cabeça, vai ser feio, vai dar pé. Onde é que você vai embora? Fica essa calma. Olha só. Tá, vamos virar o carrinho. Mas cara, ele tem um. Essa travinha, mas não pode. Mas não dá pra usar. Seria legal se desse pra usar essa travinha. Viu, ó? Ela tá aqui na frente, ó. Ela até mexe, ó. Mas você não pode usar ela. Por que não sei? Oh, árvore dura! Tá aqui, tá me atrapalhando. Segue em frente, não se apavora. Fui no café e perguntei se o salgado era de hoje. Não, é de ontem. É como faço para comer o de hoje. Pode amanhã. Cala a boca, peraí.
Cala a boca, Felipe. Aí vai fazer isso aqui, tem que morrer. Na vida a gente precisa aprender. Eu tinha aquela boca, tá ali. Falei nada demais. Ó, não se dá nem entender de novo, ó. Você acreditar o novo dia vai. Tua hora vai. Tira essa cabeça, põe no pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora, eu me jogo nessa hora. Vou dar uma volta com o meu carrinho, mano. Vou dar uma volta de Cambosa. Vamos lá dar uma volta de Cambosa. Quando eu voltar, deve ter feito já. Tempo que eu fiquei enrolando ali, já tinha feito 50. Eita, vamos dar mais uma volta. Vamos dar uma volta aí pelo mundo. Os geradores estão ali. Essa cabeça. Olha quem tá ali. Ô, irmão, eu quero brigar. Cadê ele? Vem, eu quero brigar. Cadê você? Cadê você, brother? Se você não viu, eu vou dar um pipoco em você. Ó, tô carregando já, hein? Você não vai vir mesmo? Toma! Já correu já? Olha! Todos viram. Ai meu Deus! Desgraça! Toma! Pregada no meio da. Pregada no meio da jaca. Lá em cima? Talismã lá em cima. Pam pam pam. Última piada, então. Havia dois caminhões voando. Um caiu no. Não caiu, por entanto. Porque o outro continuou voando. Porque era caminhão. E hoje a vida pode. Vou me curar com meus dias. Não chega a pé. Eu encho aqui. Tô em seguida. Tô vendo a chuva. Desaparece, me esquece, não volta. Eu não aguento mais voltar. Caraca, faltou concreto? Faltou concreto, não acredito. Porque não tem cura pra mim. Esse estou perdido, volta a me aparecer. Não dá mais, tio candidato? Não, Deus é mais. Minha mãe falou pra nunca entrar na bandidagem. Deus me livre entrar pra bandidagem. Nunca. Ih, acabou o parafuso, agora que eu vi. Ah, nem ouvir o que me disseram. Ele falou, sempre diz pra mim, seja um cara honesto. Melhor um pobre honesto do que um ladrão vacilão. Tudo que hoje é a vida pode. Amor. Tem um colega meu que vai entrar pra política. Ele é evangélico, hein? Falei, e aí, mano? Vai entrar pra bandidagem? Ele deu risada. Olha lá. Cara, o cara vai entrar pra política. Não acredito. Eu falei pro cara se ele vai entrar pra bandidagem. Ele riu. Mas volta mais isso, só afunda meu coração. Eu me procuro.
Estou feliz em voltar a me aparecer e quem merece. Mano, eu vi uma lesma aqui, mano. Lá de baixo. Não era uma lesma? Nossa, tá longe, hein? Eu vi mesmo, mas tá longe pra cacete. Dois amigos de infância vai entrar pra política, cara. Não vou falar, viu? O cara quer brincar de ser ladrão. Vamos lá. Vamos lá, vamos ver como é que tá meu craft. Queria me conhecer pessoalmente. Você é da onde é? Você é de Minas ou Felipe? Você é de Minas, né? Cara, eu vou pra Minas de novo. Tô pensando em ir final do ano. Agora, final do ano, passar o ano novo aí. Só que eu não sei que lugar de Minas você é. Felipe é de BH. Você é do Maranhão, né, mano? Eita, tem outro carrinho aqui, ó. Caraca, tem dois carrinhos. Agora que eu vi. Maranhão, cara. Não sei se eu quero. Eu nunca tive essa pensar assim em vir pro Maranhão. Eu quero ir pra Bahia agora. Quero pra Bahia, mas nunca pensei pra Maranhão não. Maranhão eu até pensaria. Eu pensei na verdade quando eu era mais novo, quando eu tinha reggae. Pensei aquelas dunas do Maranhão. Bonita pra caramba. Sabe um dia. Isso aí, os lençóis maranhenses. Exatamente isso que eu tava querendo dizer. Gente, eu ouvi dizer, tem o valor dos seus abraços que sempre foi meu. Nem tem por que viver assim. Foi uma crítica pro fim. Então eu preparo, abre a porta aí, e tudo seu. Vambora. Vambora, é agora, hein, Felipe? É agora, hein? Fogo no buraco! Steel! Manda pro espaço agora, vai! Libera! Manda pro espaço agora! Olha lá, mandou os recursos pra cima, você viu? Por favor, nossas brigas. Briga por nada, só pensa de graça, solidão. Amor, não me aguento mais. Olha, eu não vivo sem você. Tem que sentir, te ouvir dizer. The Voice! Bota em mim! Não sei por que viver assim. Foi uma brisa toda. Olha aí, isso aqui é novo, hein? Esse dois aqui é novo, eu não conheço isso daí. Isso daí é roubo. Peça do projeto número 4. Envie o elevador especial para completar a fase de projeto montado. Caraca, isso aqui eu não conheço, mano. Peça do projeto do projetor. Isso eu não conheço. Sendo muito novo isso daí. Mas eu nem me lembro se mais. Ficar desse jeito pra quê? Olha, eu não vivo sem você. Tem que sentir, te ouvir, te ver. Sem falar do seu abraço. Perdi uma geleia vermelha. Só pra você saber, tá? Foi uma briga tua, hein? Foi organismo alienígena. Lesmas acabaram? Espero que sim. Não, tem azul ainda. Tem azul. Olha, eu não vivo sem você. Sente, sente, te ouvi te ver. Tem o calor do seu abraço que sempre foi meu. Tá, deixa eu ver se consigo fazer isso aqui, ó. Quartzo, preciso de quartzo. Quartzo! Oi. Galera, não tem música.
É isso aí, mais ou menos isso daí, cara. Deixa eu pegar quartzo aqui rapidinho. Ixi, será que daqui vai dar 100? Não, hein? Não, deu só 36. Tá bom, já quero fitar algum já, né? Foi de 3 em 3. Ele usa 5, faz 3 só. Que roubo, hein? Vamos aqui. Sedução pode fazer mal pro coração, pode me dar uma lição e fazer sofrer. Meu confie no teu amor, juro que me perdoe. Você me liga. Sedução. Mas quero deixar o meu riso. Algo me surpreendeu. Uma lágrima caiu dos meus olhos quando eu disse adeus. Deixa eu pegar uma coisa aqui, mano. Me olha nos olhos e diz que então quer. Olha nos olhos. Meu coração tá querendo, cara. Olha nos olhos. Fazer o paraquedas, cara. Esse paraquedas aqui, ó. O Felipe. Não, esse não. Inalador? Fazer inalador. Eu já posso curar uma vidinha. Vamos ver. Eu desbloqueei o inalador agora. Se for feito com fungo, cara. Aí, desbloqueou, ó. O tier 5 e 6, vamos ver. Trator de petróleo, hein, Felipe, ó. Tratorzinho de petróleo. Como se faz omelete de chocolate? Com ovos de páscoa. O futuro prometido, eu vim pro... Atualização de... Aí, cara, o que eu quero tá aqui, ó. Energia a petróleo. Nossa, o caminhãozão. Esse bagulhete aqui. Eu vou ter que fazer desbloquear esse aqui primeiro. Desbloquear esse aqui. Nossa, que mudou, mano. O fabricante. Tá bom. Tá parecendo uma... Tá estranhão. Água envasada. Água envasada. Essa é nova. Container vazio. Barril de resíduo pesado de petróleo. Biocombustível. Líquido envasado. Caraca, mano. Reservatório de fluidos industrial. Caraca, mano. Os caras adicionam bastante coisa aqui. Olha lá a máscara de gás aqui que eu te falei, Felipe. Ó. Tá piorando mesmo. Aqui a máscara de gás, ó. Com essa máscara aqui, eu preciso de combustível pra fazer. Esse daqui é plástico, faz combustível com petróleo. X3. A máscara de gás tá aqui. Tá. O jetpack, nada ainda, né? Esteira nível 4. Show. Qual show. Gerador de combustível. Ah, aleluia, jetpack. Mas mesmo assim, eu vou precisar fazer o combustível para liberar o jetpack ainda. Ai, meu tênis. Foi engano. Vou ter que desbloquear em ordem aqui, ó. Locomotiva, o trezinho. Eu vi esse trem aqui, mano, mas eu passei uma raiva pra aprender a mexer com ele. Tá, vou ter que desbloquear na ordem aqui, ó. Vai ter que ser essa ordem aqui, ó. Ó, isso eu tenho, isso eu tenho, isso eu tenho. Isso daqui eu não tenho. Mas eu posso fazer. Isso eu posso fazer. Então vamos pegar 500 disso daqui rapidinho. São 500, né? Pressionar o marco. Beleza. Deixa eu só tirar umas coisas do meu inventário aqui também. Seguirei em paz. Vamos lá. Pelo menos uma parte eu faço.
Só que vou ter que ir lá em cima pegar uma coisa. Rasguei os planos, foi engano. Eu acho que eu consigo desbloquear pelo menos o petróleo. Eu não vou mexer com ele agora, mas consigo. Qual é o fim da picada quando a mosca vai embora? Depende. Se for uma abelha. Fim da picada da abelha é quando ela pica. Depois que ela pica, ela morre. Esse é o fim da picada pra ela. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 8. Vamos lá. Se tivesse paraquedas aqui, era só pular aqui, mano. Mas é, Felipe. Aí, te peguei, te enganei. Enganei, Felipe. Tô te enganando, fui te enganado. Fiz de 100, calma aí, deixa eu ver uma coisa primeiro. Vou precisar de 400. Beleza, aqui deixa fazendo. Agora eu vou precisar de 500 desse. 2, 3, 4. Eita, nós, 3, calma aí. Tá, só vou precisar fazer o motor agora. Ai, droga. Vai. Eu só precisava saber como é que faz o motor. Deixa eu pegar aqui primeiro a chapa aqui. Beleza. Consigo desbloquear o petróleo. Vamos lá, petrolinho. Petrolinho. Tô chegando, petróleo. Já vou começar a puxar você lindamente lindo. Preciso descobrir como faz. É lá em cima. Foi aqui embaixo. Deixa eu ver se aqui embaixo. Só aqui embaixo é melhor ainda. Eu acho que a gente se apaixonou. E por um tempo que desviou. Tá. Vamos lá fazer motor. Calma aí. Fazer motor, eu vou precisar desse bagulhozinho e do rotor. Eu vou precisar de quanto? 50. Então são 100 rotores e 100 bobinas. E 100 desse bagulhozinho. Vou tirar isso aqui daqui. Beleza. Como é que é a receita? 50 rotor. Deixa eu ver, 100 rotor e 100 bobina. Então são 100 desse. E 100 rotores. Calma aí, deixa eu já colocar esse rotor aqui. Ó, tem mais aqui. Oxi, pronto. Só esperar agora fazer os 50 aí, ó. Queria jogar, Pedro? Pena, né, cara? Não tem um... O jogo. Eu não vou saber... Sentir... Que? Sem energia? Que? Por que tá sem energia?
Que Ubisoft, calma aí, Ubisoft, né? Tem que resolver esse problema aí. A gente tá sem energia de novo. De fio, calma aí. Por fim. Que acabou meus negócios? Não me tira. Assim. Botou 3, calma aí. Ver aqui. Assim. Diz aonde. Ixi, vou ter que pegar tudo mesmo. Pera aí, Ubisoft. Caiu a energia da base aqui, Ubisoft. E por que não tá fazendo mais fio? Deu ruim, hein, Felipe? Coffee Stain Studio. Um jogo 3D do mundo. Ah tá, você sabe que jogo ele essa empresa criou? Você conhece o jogo que essa empresa também criou, um outro. Tem um outro jogo que essa empresa também criou, cara. Ah, você quer fazer malabarismo? Ela fez um outro jogo. O God Simulator. O God Simulator também é deles. Pois eu sei que vai doer. Calma aí. Não, mas isso não, meu, tá doido? Eu não quero. Eita, calma, Bag. Essa ignorância toda não. Será que vai dar? Deu. Vamos ver. Bum! A energia tá top agora. Mentira que tá nada. Foi bem aqui, cadê? Foi bem aqui que caiu, ó. Quando esse pontinho aqui em cima, no limite. Tá, pra me saber se a energia tá boa, é aquele mesmo esquema de sempre. Tá, a água tá top. Vamos lá. O objetivo inicial é construir o elevador espacial e começar a fornecer. Isso. Na verdade, não. Na verdade, no começo é você se estabelecer. Depois que você se estabelecer e começar as primeiras máquinas, aí sim você vai pegar isso daqui, fazer essa máquina e fornecer recursos para a sua empresa, que é a Fixit, a minha empresa. E você vai fornecer as coisas tudo pra Fixit. Vamos ver como é que tá os motores. Caraca, 21 só. Preciso de mais 29. Vamos ver como é que tá os concretos. Porra, tá fraco isso aqui, hein. Queira tá fraca nada.
Que é assim. Tinha faltado energia e já fiz tudo isso. Caraca, só as borrachas. As borrachas estão. Estão deixando a desejar, hein, mano. Aqui, ó. Tá de um em uma, mano. Deixa eu ver como é que tá a energia aqui. Caraca, tá estralando, hein, mano. Dá pra colocar um upgradezinho pelo menos, mano. Cadê? Aqui, ó. Deixa eu ver como é que tá aqui. 488 o máximo. O máximo que bate, 488. Eu acho que eu consigo colocar mais um. Pronto. Daqui eu não posso mais colocar nada. Se eu colocar mais uma coisa, a energia cai. Vou ver de lado bom. Agora não vai faltar mais aqui, ó. Aí, ó. Vamos ver se até terminar aquele ali pega 40, não pega. 40 não pega. Mas tá bom. Não tá tão lento assim não. Pronto, já terminei os concretos. Fiz só os motores agora. Tá quase, hein, Felipão. Tá quase, hein, Felipão. Passou o motor agora, hein. Falta mais 6, hein? 5. 4. 3. Passou mais 3, hein? Ó. 2. Nossa, a velocidade do bagulho, tá vendo? Olha o que passa aqui, ó. GG, moleque. GG Petróleo. Na próxima live eu puxo o petróleo, mano. Vou puxar nessa não. Petrolinha é seu amiguinho. Venha petrolinho, seu amiguinho. Ui, o porradão, você viu? Agora ele dá um socão. Uma alcançada, refinaria e extração de petróleo desbloqueado. Agora você pode criar produtos com base em petróleo. Os subprodutos de refinação de petróleo podem ser utilizados na processamento adicional, como visto na refinaria. Aô, trem que pula. Agora sim. É bom que eu vou precisar de mais 100 motores daquele ali, então já deixa lá fazendo. Tem motores. E o plástico e a borracha só pode fazer depois. Vamos ver aqui. Aqui, meu bom. OMA. Titulado industrial. Produção. Beleza. De novo. Extrator de petróleo. Vou precisar de concreto, fio e motor. Então o motor eu tenho que esperar fazer. Eu vou fazer um desse daqui, cara. Só pra ver como é que ele tá. Eu vou fazer aqui. Pra me ter uma ideia. Eu não sei se eu posso. Eu não sei, na verdade, eu não sei se eu posso colocar em qualquer lugar pra me testar. Aqui é a refinaria. Eu vou precisar de um desse. Vamos fazer 15 motores e concretos. Motor e concreto. Só pra mim ter uma base. Pra ver se ele não vai precisar de água, essas coisas. Eu espero que não. É, eu vou precisar de uma máquina de carvão, levar um pouco de carvão quando for pegar o petróleo no próximo live. Pra... Ele não tá me ligando. Tem alguém mandando mensagem desesperada aqui. Beleza, peguei o concreto, vamos ver o motor. Preciso de 15 motores. Lá deve ter já, porque tá rapidão. E um pouco de fio. É, sai. Eita, por que acabou? O que faltou? Faltou rotores. Tá, calma aí. Vou pegar aqui rapidinho. Aqui não é. Rotor é aqui. Aqui, ó. Rotor. Eita, precisa de um slot, hein? Vai rodar. Beleza, deixa eu pegar um pouquinho mais. Rotor. E aquele bagulhozinho ali na frente.
Pega 200 desse também. E aqui. Motor, vou precisar colocar os 200 que eu tenho. Cadê o outro? Será que esse rotor agora? Eita, já foi um. Curiosa montagem de projeto. Mas espera esse aqui terminar. Foi 5, hein? Enquanto isso daí termina, deixa eu fazer uma coisa. Deixa eu ver, cadê aqui? Vou gastar minério. Eita, nós. Ali já tá 3, 2. Tá nóis, aí a velocidade agora, Felipe. Sente só a pressão. Olha! Craft ali, ó. Olha. Ó. O craft aqui tá sinistro, moleque. O pai daqui também. Tá meio lento também. Não vou te preocupar com isso agora, não quero nem entender, gente. 2 horas e 35? Vou pesquisar. Vou só fazer os motores aqui. Pra me testar isso daqui. Eu vou comer alguma coisinha, porque eu tô cagado de fome, quero comer. Ó, tem bem ali também. Pronto, aqui, Felipe, já foi, ó. Vamos testar isso. Vamos ver se consigo colocar aqui no chão, só pra testar. Não precisa usar. Eu quero testar, só. Mas você precisa colocar sobre uma fonte de recursos. Sacanagem. Quer colocar só pra testar, mano. Tá bom. Finalizar ali aqui, mas daqui a pouco eu volto pra achar uma coisa. Mas deixa eu pesquisar isso aqui, Felipe. Se eu voltar, fica esperto aí, Felipe. Valeu, obrigado por ter agora aí. Daqui a pouco.